você pode usar o DRS quando estiver a pelo menos um segundo do carro à frente na zona de DRS. Acho que você vai começar a perder a aderência nos pneus logo.
você vai entrar nos boxes nesta volta. Tente fazer seu melhor tempo possível. Frente é de 2,0 segundos.
4 segundos.
tanques de combustível. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 14,3 segundos. Isso é que é vitória. E a segunda seguida. Fantástico. Muita ação aqui em Hanoi. Uma corrida memorável e uma vitória impressionante. Então, Anthony, o que foi que fez a diferença hoje? Eu acho que a administração inteligente dos pneus e o desempenho constante definitivamente ajudaram na vitória de hoje. Essa combinação significa que eles tiraram o máximo dos pneus o tempo todo. Olhando pro pódio, dá para ver o macacão já conhecido pelos fãs do mundo. Uma vitória de primeira para uma equipe de primeira. A Ferrari conseguiu de novo.
Então é hora de ver como esse resultado afeta o campeonato de pilotos. Alves assume a ponta no campeonato de pilotos. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Para mim, é Alves. Teve muita disputa hoje, mas acho que foi ele quem aproveitou ao máximo seu potencial. Vamos falar dos construtores. A Mercedes continua a ampliar a liderança. Enquanto isso, a Ferrari melhorou sua posição. Foi um bom fim de semana para ela na disputa pelo campeonato. Bom, Anthony, termina mais um fim de semana fantástico para o automobilismo. Obrigado a todos que nos acompanharam e até a próxima!